Acordei tão cedo. Ah, trabalho de semiótica. Como isso? O que era o trabalho, cara? Não lembro. Era pra relacionar com coisa do jornalismo. Era pra relacionar loucura. Loucura com jornalismo. Loucura com jornalismo. Vê se tem alguma coisa no rádio aqui que presta. E aí, Brenão, beleza? Beleza. Cara, vou colocar aquela música especial pra você do Tom Zé. Pô, cara, mas eu odeio o Tom Zé, velho. Ele é louco. Me para, coloca, fala alguma coisa aí do Corinthians, alguma coisa de esporte, por favor. Olha só, cara, notícia de última hora, o Zidane acabou de assinar contrato com o Corinthians. É, mas ele não tá aposentado? É isso aí, mas ele resolveu voltar a jogar, Zidane na Libertadores. Caraca, moleque! Zidane no Corinthians. Cara, Libertadores 2013 é nossa. Cara, eu tô zoando, meu. Você deve estar aposentado há 3 anos. Porra, cara, tá me tirando? Ah, vai se ferrar, cara. Ah, vai se ferrar. Ah, cara. Assiste TV. Tô me curando de TV. De um atacadista de lingeries, uma loja de lingeries, por ser sexy demais. É isso mesmo. Segundo a própria Lauren, seus patrões lhe obrigaram a usar um roupão para disfarçar o tamanho de seus seios, que eles diziam ser grandes demais. E ela disse: "Não devemos ser julgados pelo tamanho dos nossos seios", disse Lauren. Vamos para mais notícias muito importantes no dia. Metro. Ah, tá carregando. Um homem ficou preso em uma lixeira de um prédio ao tentar fugir da namorada na Rússia. O rapaz entrou na tubulação, mas deslizou e ficou entalado. Vizinhos ouviram os gritos de socorro, socorro, chamaram os bombeiros que precisaram cortar a lixeira. Macaco é visto fazendo yoga. Essa é a principal notícia do dia. A cena aconteceu em um zoológico, Rua Chipa, é assim mesmo que fala? Rua Chipa, na cidade de Lima, no Peru. A fotografia flagrou uma... Flagrou! Dá pra começar de novo? Não, de boa, tá bom. Depois corta, né? A fotografia flagrou o macaco-aranha de barriga branca, concentrado em pose de yoga. Essas são as principais notícias do dia. Boa noite! Nossa, muito boa essa do macaco. Caraca, o macaco fazendo yoga. Essa tem que estar no jornal. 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 Tem menos de 140 caracteres, ah, vai bombar. Tô falando que vai bombar. Esse é macaco. Não, esse não é macaco. Esse é macaco.
aranha fazendo yoga. Ficou maneirinho. Fala assim, copia e cola. Copia e cola. Copia e cola. Carinha fazendo yoga, moleque. Essa vai bombar. Já sei.